Jogo da Glória. Quantos? 1. Jogador 1. Escreva o teu nome. Jogador 1. Queres escolher a tua cara? Sim. Clica no boneco para jogares. Estás quase. Clica no boneco para jogares. Boa! Clica no boneco para... Certo. Boa! 6. Boa! 4. Certo. 4. Clica no... Certo. 1. Foste apanhado numa armadilha. Tens que recuar para a casa do... Dois. Clica no... Certo. 4. Clica no... Certo. 3. Foste apanhado numa arma... Tens que recuar para a casa. Certo. 4. Clica no boneco. O grande livro. Certo. 3. Certo. 1. Que sorte. Avança para a casa que a... Certo. 2. Boa! 2. Clica no... Enganaste.
2. Que sorte! Avança para a casa 23. Clica no boneco. Certo. 6. Clica no boneco. Boa! 3. Parabéns, foste o grande vencedor. Volta. Sair. Desejas sair? Sim.